Que sabor lindo! Aí está na miséria. Tá tudo lavado. Anda aqui, anda o fogueiro daqui nesse ferro. Anda aqui a arrebentar com o nosso guernista. Tá tudo sendo guernista. Ô, Carlos, tem que ter caixas disto, pai. É para isto, era um altar. O fogueiro é que tem. Primeiro, cadê o